agradecer muito a presença de todo mundo e dizer que esse espetáculo foi produzido para fazer uma singela homenagem à nossa Vilma Henrique e a todos os artistas. Teatro Mineiro, logicamente, e ao nosso público também, né? Foi uma encomenda do Carlucci ao Jair Raso, que carinhosamente montou, pensou para esse texto, e nós tivemos a felicidade de ter, depois de 50 anos, o Felício Alves de volta no palco, ele que Alves, que tem mais de 50 anos de profissão, que é o nosso maior cenógrafo aqui em Minas Gerais. O Carlucci produziu, junto com a Vilma, aqui está a nossa vida com 27 anos, a nossa Nilmara Gomes, Roberta Torido fazendo o técnico aqui. Carlos Lute, que não é nada mais nada menos, tem o Carlucci, né? E carinhosamente vem há muitos anos colocando a Vilma em cena e não deixando nunca essa chama apagar. O artista precisa de estar aqui em cima, porque senão a gente morre, porque a gente nasceu. E vocês? Isso, claro. Eu sem preciso eles, de vocês. E agora vamos deixar a Vilma. E é só também aproveitar a presença de vocês, porque hoje a nossa querida comemorando 80 anos, 88 anos de idade. Não, não cheguei lá. Natural da vida. Eu não sabia. Você lembra da Bibi Ferreira? Claro. Sim. Então bate palma pra ela.